Nesse vídeo eu vou trazer para vocês mais um episódio da nossa série Premier League nesse bom patch. Bora carregar os dados aqui, galera. Tô jogando com o Crystal Palace. Isso mesmo, família. 6 estrelas, nível máximo. Bora pra 13ª partida aí, galera. 5 minutos de jogo, tá? E, galera, a gente empatou as duas últimas rodadas. Só que a gente empatou a última rodada, no caso, contra o Manchester City. Foi um jogão 2x2, galera. Quem não viu, acompanha os vídeos aí na descrição, tá, galera? No calendário rapidinho aqui, galera. O Chelsea pela frente agora. Na classificação tá o City. Na descrição, como eu falei, tem todos os episódios, tá, galera? Tá aí pra vocês, ó. Estamos em 8º lugar com 19 pontos, cara. Estamos sofrendo, galera. Informações de time aqui, ó. 33% de aproveitamento de gols e assistências no geral. Tá dessa forma aí. Família, bora jogar então contra o Chelsea agora. Só que a formação tá da seguinte forma. Eu vou permanecer com essa formação. Beleza? Vou deixar assim mesmo. 4-3-3. Próxima partida, galera, contra o Chelsea agora. Agora o bicho vai pegar mesmo. Vou colocar eles de azul pra não confundir. Nossa formação já tá definida, então basta dar início aqui, né, galera? Vai deixando o seu like, comentando bastante, interagindo com o vídeo aí. Se inscrevendo no canal se você for novo. E, se possível, compartilha o vídeo pra mais pessoas aí, tá, galera? Lembrando, galera, se você quiser saber informações sobre esse bom patch, fica na descrição do vídeo um vídeo a respeito, beleza? E também, galera, mais informações sobre o sistema de imagens do canal também fica na descrição. Eu tô capturando a imagem que transmite do meu PlayStation 2 através do meu celular. Estou transmitindo aqui pra vocês, tá? Play 2 conectado no celular, galera. Essa aqui é a verdade. Então é isso. Na descrição, nos cards aí em cima, tem tudo a respeito. No final do vídeo vocês acompanham, tá? Bora jogar agora. Já tá definido aqui, né? Vou até mudar aqui, galera, porque vai confundir aqui. Gramado tá excelente, hein, galera. Cara, que gramado é esse? Que eu quero aderir a esse gramado. Será que é o outro Trafford, galera? Não sei. Informações do patch na descrição do vídeo, tá, galera? Quem quiser saber um pouco mais, tá tudo na descrição. E agora, esse cara aqui é o bom, galera. Passou, não. Vambora. Jogar sério, hein, galera. Tentar. Tira daí. É, passou não. Aí tenta o passe mais à frente. Se não toca de cabeça. Se movimenta. Bonito lance. Bateu pro gol! Tá perdido. Da hora seria, galera, se a gente pudesse controlar esse jogador, né, cara? Que esse jogador sempre vai no automático. Eu não sei se tem como. Se alguém quiser comentar aí, né? No bom apete, no jogo de PlayStation 2 em geral, se tem como não atacar a bola. Mudando alguma opção no jogo aí, galera, nas configurações de iniciais. Ah, cara. E tem um negócio lá de fixo, semifixo, galera. Eu não entendo muito disso, não. Do controle. Não sei se faz alguma diferença. Podem encomendar. Cara, gramado muito bonito, velho. Muito bonito mesmo. Vou aderir aos amistosos aqui do canal. Mas tem que saber qual gramado que é esse. Passou aqui, já era. Caraca, meu irmão. Opa, falta. Aqui é gol, hein, galera. Aqui é certeza de gol. Zaha. Vê se ele é o melhor batedor que tem aqui. Vai o Zaha. Nossa, perigo, cara. Subiu demais, ó. A mais baixa entra. Caraca, velho. Cada passe ruim. É, acabou o primeiro tempo, galera. Será que a gente vai empatar mais uma partida, galera? Mais uma partida?
A gente empatou aí, galera, as duas últimas partidas. Eu não duvido que a gente empate mais essa, não, viu? Mas na última partida a gente empatou contra o City, galera, perdendo de 2-0. Foi um belo jogo, galera. Um belo, belo jogo mesmo. Bora, recupera. Passou, passou, passou. Passou não. Boa. Pegar a falta, cara. Ó, foi falta ali, galera. Isso aí vocês viram, né? No Mateta lá, cara. Foi falta. Tá passando nada, velho. Fazer algo melhor aqui, galera. Tirar o Zaha. Não, cara. Esse cara não, velho. É o Eduardo. Nem sei o que eu tô fazendo, só tô colocando aí. Olha o perigo chegando aí, ó. Tudo é falta nesse jogo também, cara. É contra-ataque, né, galera? Não tem jeito. Passou, galera. Passou. É, passou não. Passou não. Passou não. A gente passa de um, mas não passa do outro, né, galera? Não adianta. É, tá passando é nada, velho. Agora? Ah, cara, que chute merda, velho. Fraco. Mais um empate, galera. Essa que é a verdade. Vai acabar o jogo aqui agora. Outro empate pra nós. A galera fala, cara, para de jogar sério. Tenta só empatar que você ganha. É difícil, galera, é difícil. Não vou ficar falando nada não, galera. Bora pro menu da liga ver como é que tá essa situação. Bora lá então, galera, dá uma olhada na classificação. Tá aí pra vocês, ó. Cara, só perdendo posição não. Empatamos, né? Então ficamos no mesmo lugar. E o City, cara, empatou também, galera. Ou ganhou? Tá 10 pontos da gente, cara. Ainda dá, galera, pra chegar lá em cima pelo menos. Mas, questão, galera, é muito empate, velho. A gente empatou 8 vezes no campeonato. 8 vezes é muita coisa, galera. Muita coisa mesmo. Mais que o dobro, quase muitos aqui, galera. Então assim, galera, tá difícil porque a gente só tá empatando. 30% de aproveitamento. Gols geral e assistência tá aí dessa forma. Calendário, vamos ver se a gente ganha dessa vez aqui contra o... Cadê, cadê? O Leeds United, galera. Ainda tem mais uma, duas, três, quatro, galera. Quatro, cinco, seis. São 6 partidas ainda pra encerrar o primeiro turno aí, galera. Família, a próxima partida tá aí na tela pra vocês, ó. Depois, perigoso ter Copa, né? Então é isso, se inscreva no canal pra você não perder os próximos episódios. Vai comentando bastante, interagindo aí, galera. Deixando o seu like, beleza? Então é isso então, família. Até o próximo vídeo.